canal, beleza? Gabriel por aqui. GPS. Bom dia, boa tarde, boa noite a todo mundo e toda a galera do canal, né? É nada, tava aqui hoje negócio de pezinha, né, cara? Com um carro novo. Mais um CDzão pra galera. Tava aqui saindo de Araxá aqui, você tá doido? Nossa senhora, pensa no bonito. Carregado aqui de tijolo ali com o tal do São Paulo ali, São José do Rio Preto aqui, liga. Depois eu falo mais sobre a pezinha, porque eu tô com a pezinha, beleza? Eu não vim pra falar sobre isso aqui, eu vim falar sobre os fretes, a autorização e os vidros, né? Vou começar mandando um salve pro povo. Mais um CDzão aí. Do GBW aí, né? Grupo baseado no WTDS, vai vendo? Vai dar um salve pro 001 da casa lá, negócio de. Negócio de date, viu? Salve pro senhor, irmão. O senhor resta pra ouvir, rapaziada do GBW. Quieta. O link tá na descrição aí. Quem quiser entrar no grupo GBW, tá aí, viu? Vamos saindo ali em busca aqui. O tal do SP ali, né? São José do Rio Preto. Não tem, cara. Vou falar sobre o frete, né? Mais um dedicado aos fãs. Eu vim de Uberlândia até aqui descarregado, velho. O frete meu de R$2.100. Tava carregado de batata. Eu não achei retorno pra voltar. Aí eu tive que descarregar até Araxá, ver que eu achava alguma coisa. Aí eu achei essa carga aqui, não foi nem de verdura. Sem horário também, né? Não vou botar pra correr, pra horário de graça, pra correr demais e não compensa, né? Quer falar sobre a atualização, né, galera? Vai ver o caminhão novo aí, parece que vai vir um negócio de City, um negócio de Goiânia também, né? Aí vai ficar top, né? Aí dá pra correr, né? Também liberei um monte de skin aí, né? Eita! Liberei um monte de skin vidro aí pra TR Esquadrão Ceado, o negócio aqui tá escrito TR Esquadrão Ceado. Aí quem quiser baixar tá aí na descrição mesmo. Tem umas 7 skins do Forte Cargo, do Bob, do CD13, da Scania Pezinha, né? 1620, 6313. Tem um monte aí. Tem umas 7 ou 8 skins lá, não lembro. Mas tem uns skins top lá. Eu não tô fazendo muito rapidão, galera. Porque não tô encontrando carga. Eu vim aqui pro lado do Triângulo Mineiro, pensei que ia ser bom, mas foi ruim demais. Não vem pra cá mais, na moral. Além da estrada ser ruim pra caralho, tá louco. Não compensa, velho. Ah, fazer o quê? Faz parte. O negócio é voltar pra correr agora e voltar ali pro negócio do Rio Preto. Haha, vai vendo. O carro não tá qualificado, né? Galera que acelera por todo esse lindo Brasil. Falou, galera, tudo bom? Um vídeo de sobre isso, eu falar sobre isso, né? Quem quiser entrar também no grupo Terra Esquadrão Ceado, tá aí na descrição, beleza? Tudo bom? Salve pra toda a galera que curte o canal, curte moído. É nóis, viu? Você tá doido. Quem não for inscrito, se inscreva. Depois eu vou falar porque que eu tô nesse caninha, beleza? Valeu a toda a galera que assistiu até aqui. É nada, é um vídeozinho rápido, né? Só pra falar do povo. Falou, tudo bom? É nóis. E o povo das câmeras frias.